tradições seja uma oportunidade das pessoas aguçarem sua curiosidade, quererem ver o outro, quererem aprender com o outro e perderem um pouco o medo do diferente. O diferente pode ser uma coisa muito boa, mas para isso a gente precisa chegar mais perto. E a ideia do evento é essa, é trazer as pessoas para perto. Oi, lá, morena, nunca desconhecido. São três dias para os grupos, para as comunidades se encontrarem para celebrar, para comemorar. Comemorar é parte essencial de manter a tradição viva. Sabe tudo de novo. O importante é o que a gente sente, né? O resultado que vai ficar na nossa lembrança, que vai ficar na nossa experiência de trabalho, né? Que a gente está vivendo e aprendendo o tempo todo. Então, os grupos ajudam a gente a aprender, né? E é importante esse tipo de evento, que não acontece muito, né? Que tem pouca coisa pelo Brasil afora. Para isso, a gente tem que exercitar mais, fazer mais, reunir mais, fazer mais encontros para que as pessoas se acostumem, né? Vire uma coisa normal, uma coisa tradicional. Esse ano, em contradições, cresceu para dentro e para fora, né? O evento aumentou de tamanho, recebeu mais grupos, recebeu mais gente e aprofundou também nas pessoas que fazem o encontro, nas pessoas que participam do encontro, nos grupos que vieram pela segunda vez, a experiência de estar junto, de partilhar e de ouvir o outro, né? De estar em conjunto com o outro.